哇哇哇哇！ 这个安哥路一下嘛。
villain lah, he's Thai lah. Maybe not local. No lah, who's not local nang mah? Huh? See ya. But not local mah, he's Singaporean lah, get license mah. I charge oh, he wear lah nang. Kupa kumpul lah sana. There are people like that, road hawking lah, they call it. Oh. Caramba, velho. Aê! Aê! Você é pra aprender a não parar em ciclovia, mano. Aê! Certinho! Nossa, não vai ficar parando assim, não. Aê! Caralho! Que isso, bicho! É o tamanho dele, meu.